Dois homens com cerca de 70 anos foram resgatados pela Marinha na Ria de Aveiro na sexta-feira à tarde, depois de a embarcação à vela em que seguiam se ter virado, adiantou a Autoridade Marítima Nacional em comunicado. O alerta chegou para a emergência no canal de Ovar da Ria de Aveiro, chegou pelas 17 horas e 22 minutos, tendo sido enviada para o local uma embarcação da Estação Salva-Vidas de Aveiro. Ao chegar ao local, os elementos da Estação Salva-Vidas constataram que os dois homens se encontravam isolados num baixio, entre o cais da Tijosa e o canal de Pardilho, tendo efetuado o resgate dos mesmos até à zona da Ponte da Varela, onde tinham os seus pertences. Por se encontrarem bem fisicamente, não foi necessário prestar assistência médica, explica a nota da Autoridade Marítima Nacional. Segundo o comunicado, a embarcação que se tinha virado foi colocada novamente a flutuar com o auxílio dos bombeiros voluntários da Mortosa, tendo sido depois rebocada por questões de segurança para a navegação. Thank you.